Ninguém viu nada, ninguém viu nada, só o Dante que tá lá. Não pode, a conversa, não tem prova? Viu o corpo, ele nem me viu, ele viu um bagulho passar rápido. Vocês estão acreditando no Dante? O Dante não viu nada. Eu nem tava lá. Caralho! O Dante é muito entregador, cara. Olho junto, me entregou.